Nessa temporada de 2022, a Red Bull conseguiu interpretar melhor os novos regulamentos e construiu o carro mais estável de todos, unindo um bom desempenho e poucos problemas durante o ano. E isso já era esperado por boa parte das equipes, já que a equipe envolvida no desenvolvimento do RB18 era invejável, com engenheiros capacitados e a liderança de ninguém menos do que Adrian Newey, referência na criação de carros de corrida. Como você pode ver alguns detalhes no primeiro episódio de nossa nova série Lights Out, que já está disponível, e vou deixar o link no primeiro comentário fixado para você. It's been a very unusual process this one. It's a huge regulation change, biggest one. E o carro da Red Bull foi bastante copiado durante o ano, com a maioria das equipes trazendo atualizações para seus carros e os deixando cada vez mais, digamos, inspirados na Red Bull. Mas o próprio Adrian Newey deu um alerta para sua equipe abrir o olho no próximo ano, que as coisas podem mudar rapidamente. Em entrevista ao Automotor Undersport, ele diz: "Todos nós ainda não sabemos onde terminaremos no desenvolvimento de nossos próprios conceitos. Talvez alguém tenha um potencial de desenvolvimento muito maior e hoje está mais atrás. Continuaremos a desenvolver nosso conceito porque o conhecemos melhor. Mas não ouso dizer que nosso caminho é o melhor. É bem possível que alguém apareça com uma ideia melhor." Para Newey, apenas o futuro dirá qual dos projetos tem mais potencial a longo prazo, com ele inclusive elogiando a Mercedes nos últimos dias, por ser um estilo de carro que eles nem pensaram e que pode trazer algum bom resultado. E ele espera que a Red Bull não pare no tempo e continue melhorando ainda mais seu poderoso carro.